talk about it. Where's he been? What's he on? Everybody got opinions, but I won't allow it. Sometimes I'm so alone, I swear that there's a couple things that I would erase. I can't even go nowhere without being reminded of my mistakes. See, I've been going. Obrigado a este maravilhoso clube que não pensou duas vezes para me contratar. Tenho estado muito agradecido primeiramente a Deus por eu fazer parte desta nova família Progresso da Sambizanga e prometo dar todo o meu melhor, todo o meu máximo para fazer a equipa crescer a cada dia que passa. Mais e mais e mais. Obrigado, Progresso.